Fala aí galera, estamos de volta com o detonado de Call of Duty Modern Warfare 2 para PC. Ok, então estamos começando aqui a missão número 6, The Owner's Nest, que quer dizer o ninho de vespas. Estamos jogando agora com o sargento Garrett Sanderson e estamos no Rio de Janeiro novamente. Estamos na continuação da missão Takedown, essa missão aqui. E saindo aqui a gente já tem que enfrentar uma grande quantidade de inimigos. Nosso objetivo agora é só dar um suporte pro SOAP, mas o nosso objetivo principal mesmo, que ainda não tá aparecendo, é apenas fugir da favela. Apenas não, né? Isso é o maior desafio dessa missão. Não é tão simples assim. Não é só fugir da favela, né? Não é uma coisa qualquer. Ok, chegamos aqui nesse murinho, então a gente troca a nossa submachine gun por essa sniper, que vai ser a arma mais, digamos que, útil nessa parte. A gente tem que matar os carinhas que estão lá em cima, todos os carinhas praticamente nessa parte, né, porque dessa forma a gente pode avançar no jogo. Não sei como esse ridículo aqui passou do meu lado e não me atacou, né. Eu devia estar apressado para alguma coisa, devia ter hora. Então aqui o objetivo é o seguinte, é matar os caras para poder a gente estar avançando. Sendo que essa sniper aqui, pessoal, ela tem um detalhe. Ela mexe um pouco, deixa eu me abaixar só para recuperar a vida. Ela mexe a mira dela, então a gente tem que... A gente pode segurar shift da esquerda. Dessa forma o rosto vai estar prendendo a respiração. E dessa forma mantendo melhor o equilíbrio da arma, mantendo melhor a mira mais precisa, digamos. Vou matando todo mundo. Ah, outra coisa, né, que algumas pessoas ainda me perguntaram isso. Tem gente que assiste o detonado e tal só por diversão, às vezes não tem um jogo. Aí me pergunta se nessas missões, nessa e na Takedown, os traficantes falam português. Lógico que falam português, né, senão... Não faz nem sentido ser no Rio de Janeiro, né? Era melhor que fosse nos Estados Unidos mesmo. Bom, então acho que ainda tem algum traficante vivo. Deixa eu dar uma bisoiada por aqui. Mostre-se, motherfucker. Nossa, não tinha. Era só pra eu poder chegar aqui e me lascar. É do mais esse jogo. Vamos esperar aquele carro ali passar. Vamos matar o cara que tá lá na metralhadora. Matar esses caras chatos aqui. Ok, acho que acabou. Vou trocar esse sniper agora pela AK-47, que eu também recomendo vocês fazer. Mas opa, achei um aqui com lança-granadas, o que é a melhor opção desse jogo. Que, como vocês já sabem, né, desde algumas missões atrás eu já falei, é recomendável a gente ter armas com lança-granadas para matar inimigos em agrupamento. Vamos procurar aqui munição. Bom, já tá em boa quantidade. A gente pode prosseguir. Ok, mas a gente não vai usar lança-granadas agora. Vou matar aquele chato lá em cima. Ok. Ok, Z. Vamos pular aqui e matar alguns traficantes dessa altura mesmo, tá? Dessa forma a gente pode estar abrindo um caminho, abrindo espaço ali na frente pra gente tá poder prosseguir. Ainda tem traficante saindo daqui de trás. Deixa eu dar uma olhada pra ver se não tá tão arriscado. Vão protegendo os amigos de vocês enquanto se protegem, porque isso é muito importante e tal, pra que tem esses caras mais fraquinhos, tipo só o Soap e o Ghost que não morrem. Os outros caras sempre morrem nessa missão. É quase que impossível chegar até o fim. Eu acho que é impossível, não acho que é quase que impossível. Acho que é impossível chegar até o fim da missão com esses caras vivos. Vamos matar todo mundo, tá vindo muito carinho aqui. O cara lá de cima já morreu.
vou matar esses atacantes. Nossa, tem muito cara, parece que tá aparecendo cara do nada. Nunca vi tanto carinha nessa parte. Eu, dessa vez, realmente eu achei que veio muito, muito inimigo. Não sei se é impressão, mas se eles estavam muito juntos agora, mas eu achei que veio muito inimigo. Ok, então vamos prosseguir aqui. O Ghost já sai correndo na frente, né? Ele é o cara. Ghost, sinceramente, o Ghost é meu personagem favorito desse game. Eu acho muito da hora a máscara de caveira dele também. Dá um estilo bem maneiro pro cara. Vamos jogar uma granada flash ali. Deixa eu jogar essa daqui de volta. Pronto. Vamos abaixar aqui. Deixa eu sair daqui. Acho que tem algum traficante chato ali em cima vivo ainda. Morreu. Fiquem de olho que de vez em quando vem alguns traficantes dessa área aqui. Cuidado que esse carro aqui explode. Aquele ali já explodiu. Vou matando os traficantes a longa distância, tá? Não tente chegar perto deles, porque dessa forma a gente vai estar morrendo muito facilmente. Tô gaguejando demais. Nossa, eu tenho que parar de fazer fonoaudiologia. Deixa eu jogar uma granada flash aqui pra atrapalhar esses caras. Pronto. Olha que infeliz, ele corre pra se matar. Esses amigos da gente são realmente muito inteligentes, né? Dá pra notar. Vamos correr aqui, vamos subir aqui nessa casa. Vamos primeiro andar aqui. Cuidado que geralmente tem traficante aqui dentro. O noob nem me viu passando. Nossa, esse daqui tava esperto. Mas eu tava mais esperto ainda. Hahaha. E agora a gente só vai seguindo por aqui pra matar o resto da galera e dar continuidade com o nosso objetivo. Que agora acho que já mudou. Não, ainda dá suporte ao McTavish. Vamos entrar aqui nesse estabelecimento então, nessa espécie de venda. Deixa eu ver se tem alguma coisa escrito por aqui. Ice Cold Drinks. Estamos no Brasil, né? Mas até isso tem que estar escrito em inglês. Tem alguns produtos aqui em inglês também, de marcas que eu nunca vi. Deixa eu só quebrar a janelinha aqui da geladeira só por diversão. E agora sim, vamos dar prosseguimento aqui, né? Ô menino amarelo, né? Eu sou, tá, me desculpem. Eu tenho essa mania. Vamos seguir agora por esse caminho. Um cara vai abrir ali a porta pra atirar na gente. Então é só vocês atirarem na porta pra dessa forma tá eliminando aquele inimigo. Vamos voltar aqui. Mata os dois caras que vão estar ali em cima do telhado. Tem um cara ali. Outro. E um outro aqui. Ok. Vou pegar a munição aqui de AK. Que o cara vai deixar. Vocês terão sorte se vocês acharem munição pra lança-granadas. Não usem lança-granadas ainda, falando nisso. A gente só vai usar daqui a pouco, tá? Não é o correto usar agora. Não é recomendável, não é que seja correto, não é recomendável. Ok, então. Vamos só atirando aqui de metralhadora nos caras. Sempre atirando e se protegendo enquanto for recarregar. E sempre a longa distância também. Tem uns caras lá atrás. Vou jogar uma granada ali. Acho que ainda tem um cara vivo. Acho que a granada também caiu muito pra cá. Aí, pronto. O cara morreu. Tem uns caras ali na feira também. Pronto, e falando nessa feira, agora o bicho vai pegar. Agora o bicho vai pegar! Bom, então aqui a gente tem que fazer o seguinte.
A gente tem que ir matando os inimigos dessa que vão estar nessa feira aqui. Agora sim, equipe uma lança-granada, tá? Pra poder matar eles mais rapidamente. Pra poder a gente chegar do outro lado, que é onde vai chegar o nosso resgate. E assim a gente vai poder estar saindo da favela, o nosso objetivo principal. Sendo que nessa feira aqui tem muitos inimigos. Então o que a gente vai fazendo? Primeiro vamos matar esses caras que estão mais próximos aqui. Ok, quando aquele cara abrir aquela porta ali que ele chutou, vocês venham correndo. Entre aqui nesse lugarzinho, vai ter uma bandeira do Brasil. Fiquem protegidos aqui por um tempo. Deixem os amigos de vocês fazendo um trabalho por um curto período. Vou matando os caras que estiverem aqui atrás. Certo, depois sigam aqui pela esquerda. Nossa, eu jurando que era o Ghost que estava aqui, mas quando eu vi a camisa vermelha, logo reparei que não era. Vamos matar esses caras aqui. Eles vêm tudo querendo matar você na faca, tá? Ou com aquelas coronhadas de arma. Ok, então a gente passa correndo aqui. E chegando aqui é só a gente seguir nossos inimigos. O Nicolai já tá chegando, que é o nosso resgate. Sendo que tem um porém. A gente tá na favela no Rio de Janeiro. Mas os caras acham mesmo que a galera do tráfico vai deixar eles posarem aqui pra resgatar a gente. Lógico que o Nicolai não vai parar aqui, que não tem nem condições, né? Os caras tão dando até tiro de fusguete, como fala o JR Games X. Pra todo lado, tão atirando no helicóptero, na gente. Ok, então quando os caras da amigos da gente matarem todos os traficantes, a gente corre aqui seguindo eles. E aqui a gente tem que pular nesse muro. E agora é só fugir. Bom, então a gente corre, vai seguindo esses caras por cima desse telhado. Espera o Soap e o Ghost, esse carinha aqui, passar. Falando no Soap. Ah, tá aqui. Sendo que agora tem o seguinte: quando a gente pular pra esse lado aqui, a gente se ferra. O Soap vai tentar ajudar a gente, sendo que a gente acaba caindo e o Roche desmaiou. E agora a parte mais tensa dessa missão. Olha lá, galera vindo. Acho muito massa essa parte e as sombras dos traficantes. Mais gente lá em cima das casas. E agora é só carreira. A gente tá sem arma, então apertem shift pra correr. Nessa parte o Roche não cansa. Também quem ia pensar em cansar no meio do tiroteio desse, ainda por cima sem arma, né? O cara tá sem arma. Ok, então o caminho é bem simples. Não tem muito o que explicar, mas é praticamente uma linha reta. Tem algumas curvas, é lógico, mas sendo que o caminho obriga a gente a fazer ele por conta das condições. Então aqui é só a gente seguir esses pontos. A gente tem 30 segundos para chegar até o helicóptero. E descendo aqui nessa casa, o Nicolai vai estar parado aqui na frente. E é só a gente correr e pular na escada aqui, que vai terminar a missão. Então falou, galera, terminamos a missão aqui. Espero que vocês tenham gostado do detonado. E até o próximo episódio de Call of Duty Modern Warfare 2. Fui!